E aí galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Mala na Estrada. Galera, hoje estamos aqui na Barra Funda em São Paulo. Iremos fazer uma viagem para Sorocaba, uma cidade que está a mais ou menos 100 quilômetros aqui de São Paulo. E vamos fazer a viagem aí, compramos no aplicativo Buzer. Mais barato, né gente? Bem mais barato. O ônibus sai agora às 10 horas da manhã, com previsão de chegada lá às 11h30. Uma hora e meia de viagem, rapidinho. E a parceira da Buzer nessa viagem é a Lidera Tour. Inclusive, o ônibus já está aqui. Vamos lá filmar um pouquinho ele e já embarcar, beleza? Bora lá, roda a vinheta! Gente, Monte Serra, serviço da Buzer também. E o nosso ônibus já está ali. Apesar de no site estar escrito Lidera Tour, mas o correto é Lider Tour. Está escrito errado lá no site. A placa é o ônibus, é a mesma do site. Lider Tour. Marco Polo G7. É o nosso carro aí para viagem. Bom galera, conversei com o motorista ali, o comandante Valdir. Apesar de estar escrito Lider Tour ali, mas é Lidera Tour mesmo, tá gente? Só tá faltando um adesivo ali no nome, beleza? Bora embarcar. Bom gente, o carro tem 42 lugares, tem geladeira, vamos ver se tem água. Temos água, bacana aí. Banheirinho, normal, limpinho. Carro bacana aí pra viagem, beleza? Como eu falei, gente, é um carro semi-leito. Ele possui descanso de pernas, apoio de pés bem grande, porta-copos, cinto abdominal, uma poltrona num tom azul bem bonita, a reclinação de 4 a 5 dedinhos, as tomadas USB são no teto, luzinhas de leitura e ar-condicionado tudo ok. Ou seja, uma viagem de uma hora e meia é um carro excelente. Beleza, galera?
Valeu, Valdir. Obrigado. Valeu, tá. Amigo, obrigado. Até a tarde obrigado. Aí. Tchau, tchau. Tarde nós estamos de volta aí. Valeu. Bom, galera, é isso aí. 11h30 da manhã, já chegamos aqui em Sorocaba, aqui no ponto de embarques e desembarques da Buzer, posto Luana Shell. Esse local está apenas 10 minutos de caminhada até a rodoviária aqui no centro. Então é um local bem tranquilo. Gostei bastante aí da empresa que fizemos a viagem, a Lidera Tour, ônibus semileito muito confortável. Parabéns à empresa e à Buzer, beleza, gente? Se você gostou do vídeo, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu, obrigado. Se não é, se inscreva para dar aquela força. E até o próximo vídeo, valeu, gente? Abraço a todos, tchau!